noite cultural que vocês vão assistir nesse telão maravilhoso aqui. Estão animados? Vamos assistir o filme. Vamos ser bem rapidinho aqui para a gente dar continuidade do show. Só queria agradecer aqui a Rua, utilizando aqui com toda a sua equipe, né? Trazer esse lindo espetáculo aqui para a nossa cidade. Agradecer a Alice, a Lucelena, que é meu braço direito, a Juliane, a Amanda. Sim, João, os nossos dois filmes estão